Este é o Time Show! Great clouds all over the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed? Uou, pessoal, estamos aqui com mais um Time Show, segunda temporada de Time Show. Vamos aqui pra irritar vocês novamente, na segunda temporada. Pessoal, eu senti tanta saudade de vocês que vocês não imaginam, pessoal. Eu chorei até assim, ó. Só que não. Estamos de volta aqui, gente. Vocês podem ver um cenário diferente, né? Um cenário lindo, maravilhoso. Olha a minha foto aqui, ó. Eu sou lindo, maravilhoso, gente. Vocês não tem ideia. Ó. A gente é tão pobre que não tem cola. Não fala. Deixa esse passado mesmo, né? Então vamos para a pergunta de hoje. Que é da Lívia. Da Lívia. Beleza, Lívia? Muito bem. Curte, inscreve e beijão. Qual desenho, série, filmes vocês gostam? Não, ó. Primeiro, desenho. O desenho que eu mais gosto é Backyardigan. Tamo Credo! inteiro. Como é a moça mesmo? E? E você, Léo? Qual desenho que você mais gosta? Apenas um show. Da do Cartoon Network. A série que eu mais gosto é The Vampire Diaries. Nossa, muito louco esse... É um vampiro que morde o outro, que tem a Lena gatinha. É uma delícia. Qual é a série que você mais gosta? Three Broads. Three Broads, alguma coisa assim. O quê? Three Broads. O que é isso? Ah, é uma série lá. Ah, é uma série lá. Bom, o filme que eu mais gosto é Resident Evil. Que é 1, 2, 3, 4, 5 e 6. E o seu filme favorito, Léo? 300, o filme 300. Então, tá, gente. A novidade é o quê? Temos uma cópia de Flappy Bird. Isso mesmo, aquele joguinho que irrita. O jogo do demônio. Aquele jogo voltou. É a primeira vez que eu vi ele, eu já viciei. Tô no nível 22. Vou mostrar pra vocês aqui. Bom, o Flappy Birds é esse. Aqui vocês podem ver na câmera se vocês não são cegos. E a gente vai jogar um pouco pra vocês. Ai, eu odeio esse passarinho burro. Mete a cabeça no cano que tem aqui. Ó, gente, só pra vocês verem eu jogando. Vamos lá. Ó, passarinho, se você morrer, eu te dou uma chibatada. Ih, mas é um burro mesmo, viu? Vai, passarinho, vai. Ah, não. Bom, a gente, como somos loucos do juízo, fizemos um desafio. Léo, fala aí qual é o desafio que eu vou jogar um pouquinho. Pera aí. O desafio é assim, a gente vai desafiar. Se a gente não conseguir passar morreu! Do cano 10, a gente vai tacar um ovo na nossa... Não fala ainda. É segredo, Leonardo. Deixa eles ver. Caramba! Tá, vai falar. Então vamos pro desafio pra vocês verem. Pera. Bom, gente, agora eu vou fazer o desafio e vou jogar o Flappy Bird, né? Lógico. Vamos lá. Ai! E o primeiro desafio é comer pimenta. Credo, cara, você vai cagar com maçã. Só isso, gente, caso que eu não posso comer, não. Senão eu vou ficar cagando toda hora. Então faz assim. Faz assim, Não, tá. Agora é o Léo, gente. Ai. Segura o dó. Mas é muito amargo. Ah, não. Gente, agora é o Léo. Segura aqui. Vai, Léo. Segura meu golpe. Vai, Léo, vem pra cá. Vem pra cá.
Gente, agora é minha vez. O desafio é... Ele tá vomitando ali. Se eu não passar de 10, vou comer ovo cru. Ai, droga! Pois é, gente, vou comer ovo cru. Tem que mexer? Não, né? Ai, gente, olha isso. Aqui não. Vamos lá. Vai, é a sua vez. Vou ver aqui. Bom, gente. Daqui vai ser o último desafio. Bom, gente, o último desafio é, se eu não conseguir passar de 10, quebrar um ovo na cabeça da gente. Então vamos lá. Sorte, hein? Sorte. Leão não faz macumba. Não tô fazendo. Ai, droga! Eu vou fazer o... Tá, Léo. Deixa eu aparecer ali. Pode? Pode mesmo, né? Bom, pessoal, esse foi o Time Show de hoje. Mas se tenham gostado, mas eu tava todo melecado. A gente teve uma gravação que minha mãe chegou e brigou com a gente. Não era pra ter acontecido isso. E eu fui sortudo! Ai, minha boca Então eu só tá quero deixar uma mensagem pra vocês. Me sigam no Twitter, que vai estar aí em algum lugar, @WendellAlvesTS. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/timeshowts. E veja os vídeos anteriores que vão estar aí embaixo. Então, pessoal, até o próximo Time Show!